Estou lendo as meditações de Marcus Aurelius e as cartas de Sêneca sobre o estoicismo. Essas lições me lembram muito o espiritismo. Há alguma paralelidade entre o estoicismo e a espiritualidade? O estoicismo, ele é uma corrente filosófica da época de Marco Aurélio, né, o grande imperador Marco Aurélio, pai de Cômodos, que aparece no filme do Gladiador, aquele é Marco Aurélio. Ele é um cara incrível, de uma sabedoria extraordinária. É dele que é aquela frase, inclusive, que é falada no filme: o que fazemos hoje ecoa na eternidade. O estoicismo, ele tinha por regra a ideia de não se fixar demais na felicidade do mundo, mas aprender a viver com pouco, a ter mais parcimônia, a não ser hedonista, que era a corrente contrária, que queria usufruir todos os bens da terra. Então, os estoicos, eles tinham como proposta não se alegrarem demais com as coisas e viverem de maneira muito modesta. Por esse lado, existe uma conexão, que não posso dizer que seja uma conexão estreita. É uma conexão, eu diria, que tangencia a proposta espírita, porque ele não trata do espírito, não é uma proposta espiritualista. É uma proposta de como viver no mundo. Como deve viver o homem? De maneira estoica, sem se apegar aos bens materiais, dormir em leitos de pedra. Não usufruir das riquezas do mundo, não se embebedar das coisas que o mundo possui, mas viver de maneira bastante regrada com o necessário para viver. Mas e o espírito? Eu não falo de espírito. E de reencarnação, muito menos ainda. E sobre a existência de Deus? Não tenho. E a questão da caridade, o amor ao próximo? Não é exatamente isso. É uma relação minha, de desapego às coisas e uma vida mais singela. Hoje eu poderia dizer que é próximo do estoicismo o minimalismo. Pessoa que vive de maneira a ter poucas coisas, não precisa ter muito, vive bem, tranquilo com o pouco que tem, feliz com o pouco. Mas isso não leva a que se diga que há uma conexão estreita com a doutrina espírita, mas tangencia. Eu diria que a gente tem alguns pontos de similaridade, mas a doutrina é muito mais larga, principalmente quando fala do espírito, que é o ponto fundamental de todos os seus princípios. E ali a gente vai encontrar apenas um ponto moral interessante, que é o desapego dos bens terrenos.